I'ma do you right. E aí, seus muito beleza? Aqui quem fala é o Henrique e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Então, galera, eu tava aqui navegando aqui no... Pera aí que eu tô com sono aqui, acabei de acordar 8h30 agora. Eu tava navegando aqui na Play Store e encontrei esse aplicativo aqui, mano. Esse aplicativo que grava o som do seu jogo. O link vai estar aqui na descrição. E aproveite que você já vai abrir a descrição, vai baixar esse link. Se inscreva no canal do meu amigo aqui embaixo também, Igor Galo. E dá uma passadinha lá no meu Instagram também. Vamos chegar a 100 seguidores lá, beleza? Bom, como ele funciona, ó. Esse daqui que é na tela. Vamos entrar nele aqui, ó. Ó, você vai vir aqui nessas três barrinhas aqui em cima. Ó, aqui em cima, ó. Tá vendo? Aí vai abrir. Vem aqui em setting. Não sei falar inglês, tá? Essa engrenagem aqui, vocês apertam. E venham aqui, ó. Áudio sorry. Vocês deixam mic. Não sei como vai estar pra vocês. Se já vem assim ou não, tá? Aí o áudio shine. Vocês deixem mono. É isso mesmo. Deixa eu ver se tem alguma coisa mais. Não, é isso mesmo, galera. Agora eu vou mostrar pra vocês uma gameplay aqui. Não uma gameplay. Eu tava fazendo um teste aqui. E pra provar que deu certo pra vocês, tá? Aqui, ó. Essa daqui, ó. Ó. Eu vou dar uma... Aqui. Isso aqui porque no começo tava escutando música. Ó, meu microfone tá ligado. Tá dando uns lag. Meu ping também tava alto, né? Tava jogando longe da internet. Tô com muito sono aqui. Ó, tá escutando? Deixa eu aumentar o volume. Ó. Vamos escutar. Deixa eu jantar aqui, ó. Estão vendo certinho. Só tava testando mesmo. Ah, encontrei um cara ali. Meti o louco nele. Olha essa bala, velho. Tá, deixa eu sair aqui do vídeo. É isso, mano. É isso. É isso, galera. Isso mesmo. O aplicativo funciona mesmo, mano. Funciona mesmo. Não sei se pra vocês vão funcionar em algum dispositivo, mas no meu Moto G5 aqui funcionou, cara. Então não... Quase certeza que de vocês vão pegar também. Se não pegar, repitam o processo de novo. Faz aquelas configurações que eu ensinei pra você. Ó, vou estar mostrando aqui de novo como é. Aqui, ó. Áudio chime mono, áudio sorry, source, mic. Isso aí, mano. Bom, eu vou ficando por aqui. Se inscreva aí no canal, mano. Deixa o like, velho. Carimba o like aí, mano.